Salve, rapaziada! Marcos aqui. Bom, nesse vídeo a gente vai ver aí para as pessoas que gostam do Vim e ao mesmo tempo não quer largar o VS Code, a gente vai ver que é possível você utilizar o Vim, os atalhos, os comandos, os mapeamentos, tudo dentro do VS Code com essa extensão. Eu já estou aqui no repositório dela no GitHub, que é Code vim vim Aqui tem várias informações, inclusive aqui o link, para a página lá do VS Code da Microsoft. Para instalar, o procedimento é o mesmo para qualquer extensão aí que você instala no VS Code. Eu já estou aqui com o meu VS Code aberto. Na verdade, é o VS Code mas é a mesma coisa que o VS Code vai funcionar aí. Então, para a gente instalar, basta a gente selecionar aqui Extensions ou Ctrl Shift X, né? E digitar aqui, ó, VS Code Vim, por exemplo, ou um Vi. Somente essa alternativa aqui, ó, Vim Emulation for Visual Studio Code. Você seleciona essa extensão e basta clicar aqui, ó, em Install. Perfeito, já está instalado. Automaticamente, quando você instala, ele também já habilita para você utilizar. A princípio, vamos clicar aqui, file novo arquivo, e vamos criar um arquivo main.cpp para a gente ver alguns exemplos aí. Vamos salvar aqui no diretório pessoal do meu usuário. Aqui no canto inferior esquerdo, você já vê que ele está no modo normal. Se eu pressionar a tecla I, entra no modo de inserção. Do mesmo jeito, se eu pressionar a tecla V, Entra no modo visual e assim por diante. E o S que você volta para o normal, igual no Vim. Então vamos supor que a gente quer digitar um texto aqui, né? A mesma coisa que a gente faz no Vim, nesse caso, um arquivo básico C, só como exemplo. Pressionando a S que funciona normalmente. Se você quiser copiar YYP, você copia também uma linha normalmente. Você pode colocar o VS Code VIN 2 aqui, por exemplo. Lembrando que automaticamente também você já tem os atalhos do VS Code funcionando. Ou seja, se eu pressionar Ctrl S aqui, ó, eu salvei o arquivo. Vai funcionar de forma híbrida tanto os atalhos do VS Code quanto os comandos, mapeamentos, tudo que você fizer no VIN. A gente precisou clicar aqui ó, em File, New File para a gente abrir o um novo arquivo. Se a gente quisesse abrir abrir com vim como a gente já sabe esc dois pontos letra e no diretório pessoal vou criar um arquivo por exemplo md Enter, abrir sem precisar utilizar a rotina ali, de feed, new feed com o VS Code, somente com o VIN. Entrando no balde de inserção, digitando um documento markdown qualquer aqui, teste de título. Por exemplo, Ctrl S, já salvei. Se eu abrir aqui o meu diretório pessoal, ó, note que eu já tenho um arquivo que eu acabei de criar e o main CPP também. Se você quisesse dividir a tela em dois, V split, por exemplo, Enter, já vai dividir aqui. Se eu quisesse abrir esse main aqui dentro, ele já ia abrir nessa divisão aqui com abas também. Isso que é o legal você pode utilizar o split vai split vários comandos do vim normalmente aqui inclusive também salvar com sqw você salva também sqw que nesse caso aqui, você fecha a aba que estava aberta se eu quisesse compilar como eu compilo no vim vim ali de comando sem precisar abrir o terminal aqui nesse caso para compilar a mesma coisa a gente rodar um comando da Shell que seria o g++ é bom colocar o caminho completo aqui nem. CPP ó. vou dar um enter aqui ó tá compilando se a gente vem aqui ó que que ele vai criar o criou a. .alt funcionou. Se a gente quiser rodar para ver se está funcionando mesmo, vamos abrir aqui um terminal dentro do VS Code e vamos rodar o nosso A ponto somente. Já apareceu o nosso conteúdo aqui, bem simples aí, bem fácil de você utilizar dentro do VS Code. Mas não se resume somente aos comandos e coisas do vim. Você pode criar também mapeamentos para você fazer isso. Primeiramente, você tem que teclar Ctrl Shift P. Vai escrever aqui, ó, Preferências. Vai escolher aqui, ó, Open User Settings. Essa opção aqui, ó, Preferências. Clica aqui. Automaticamente Aqui nesse search settings você vai digitar VIM somente, vai clicar aqui em exceções VIM, tem 109, né? Vai rolar até embaixo aqui mais ou menos Vim Command Line Edit Settings.json Aqui já vai ter mais ou menos uma descrição básica de como que você vai fazer, mas o ideal mesmo é você apagar tudo, selecionar tudo aqui. Ó. O Vim já está funcionando aqui também. Estou teclando aqui control, não tá selecionando nada, porque não funciona. A gente não mapeou o nosso Vim dentro do VS Code para selecionar tudo com control então, teremos que selecionar aqui via a seleção por mouse, deletar e vamos escrever o zero. Vamos supor, por exemplo, que você quer criar um mapeamento, onde você vai teclar Ctrl F, que é que abre essa barra de pesquisa aqui, ó, barra para você fazer uma pesquisa. A sintaxe, né, em toda a extensão JSON chaves, aqui dentro você vai colocar entre aspas duplas, vim ponto para você criar mapeamentos de tecla no modo normal, mode keys bindings. Ele já completa aqui com chaves, dentro dessas, desses colchetes aqui, na verdade, Aqui dentro também você vai precisar de chaves. E aqui você vai colocar aspas duplas. Before, que será a combinação de teclas que você quer criar um comando para o VIM, dois pontos, entre colchetes novamente, aspas duplas. Eu quero, por exemplo, no VIM, a gente já sabe, C maiúsculo, Ctrl F. Eu quero que o Ctrl F e aí vírgula aqui fora Seja um after, dois pontos Que ele faça a pesquisa A gente viu lá que é pesquisa E a gente tecla o barra Teclando o CTRL F agora Automaticamente ele tem que abrir aquela barra lá de pesquisa Vim aqui no main.cpp por exemplo Vou teclar agora o CTRL F Automaticamente veja que a barrinha já habilitou para fazer a pesquisa Então vou pesquisar por exemplo VS Code Já selecionou normalmente aí para mim Lembrando que no sets.json Vamos fazer uma outra tecla só de exemplo A gente falou do CTRL A que não funciona né Vamos dar um vírgula ali para gente dizer que quer fazer uma nova combinação. E de novo vamos fazer o before, dois pontos, colchetes. E a gente quer agora o Ctrl A. A gente quer criar uma tecla de atalho para o After. A gente sabe que no VIM, para a gente selecionar tudo, é GGVG. Quando eu fizer isso aqui, ó, salvei o Ctrl S, se eu vim aqui e tecla Ctrl A, não vai funcionar. Porque quando você criar os seus mapeamentos, cada caractere deverá ser separado dentro de um aspas duplas aqui dentro, separado por vírgula. então você vai aqui, ó, vírgula GG, vírgula V maiúsculo, vírgula G maiúsculo. Desse jeito aqui o Ctrl A já funciona. Ctrl A GGVG. Então vamos voltar aqui, ó, Ctrl A selecionou tudo para mim, tá vendo? É assim que você cria aí os seus mapeamentos. Você pode fazer vários mapeamentos. Você também pode mudar as cores dessa barra de status. Veja que o normal está lilás com branco. Se eu entrar no modo de seção, a mesma coisa, no modo visual a mesma coisa. E isso aí você pode fazer lá no repositório. Se você pesquisar aqui, ó, Traço airline já encontrou aqui. Vamos até clicar aqui ó para ficar linkado. Você pode pegar isso tudo aqui ó, copiar, vai voltar lá para o seu settings.json. E Vamos até fechar aqui né, ao final daqui ó, desses colchetes aqui. Você vai inserir uma vírgula e simplesmente Ctrl V aqui. Você não precisa ser Shift Ctrl V necessariamente. Ctrl S quando eu salvar, ó, vamos vir aqui ó. Veja que agora normal tem uma cor. Se eu entrar no modo de seção, vermelho. Se eu entrar no modo visual, ó, tem outra cor no modo replace, que é R maiúsculo, outra cor. Você pode também customizar suas cores. Por exemplo, aqui, no modo normal, eu não quero essa cor, eu quero, por exemplo, um lilás, 554477. E a cor para não ficar cinzenta ali, nesse caso aqui é o background e aqui é a cor que eu quero. Então, FFFFFF, FFF, que seria o branco, Ctrl S aqui. Se eu vim aqui agora, por exemplo, ó, no modo normal, já estou com um lilás e a cor branca, tá vendo? No modo de inserção aí fica vermelho e branco. Mas eu posso voltar aqui no modo de inserção. Agora, por exemplo, eu quero um verde. Vamos selecionar aqui, apagar essa opção aqui. O verde a gente pode conseguir também com 028800. Ctrl S. ESC aqui. Vamos testar aqui agora: ó. normal lilás com branco. E entrou para o verde com branco agora para o modo de inserção. E para todos os outros modos que tem aqui, o Visual Block, search em progresso, você pode mapear as cores normalmente aí do jeito que você quiser, bem legal. Outra coisa que as pessoas gostam bastante no, no Vim é o fato de você criar abreviações. Para você criar abreviações aqui, criar um vim, nesse caso será o insert, abreviações do modo de inserção, ele já autocompleta lá insert molde, keys, binds ou binds, né? Dentro dos seus colchetes aqui, lembrando que automaticamente ele já colocou uma vírgula aqui, para estar dentro da sintaxe. E aqui a gente vai criar a abreviação do mesmo jeito que a gente criou aqui em cima os mapeamentos. Uma coisa legal, vamos abrir aquele e2.arquivo.md. pontos Vamos fazer o seguinte: no VIM, se você digitar code, automaticamente ele vai criar sintaxe highlight para o markdown que seria isso aqui. Ó. Então você quer facilitar, igual plugins, né? Só digitar code e automaticamente ele criar esse sintaxe highlight. Como que você faria aqui? Do mesmo jeito. Você vai colocar dentro de suas chaves primeiro, aqui você vai criar um before. O before que você quer. Lembrando, sempre, que você tem que sempre separar os caracteres. ó, É para a palavra COGE. Então, C, O, vírgula, D, vírgula e vírgula fora aqui dos nossos colchetes. E agora, você cria o AFTER, dois pontos. A gente quer que crie esse sinal é craseado craseado, né? três vezes para cima. né? Craseado de novo, vírgula. Aí, depois, você quer que pule uma linha, barra N, vírgula. Craseado de novo, mais uma crase aqui, vírgula. Mais uma crase aqui. Ctrl S, salvamos, perfeito. No modo normal. Se eu voltar lá agora para o meu arquivo.md e digitar code, ó, automaticamente ele completa. Tá vendo? Code de novo, autocompletou para a gente. Você pode colocar direcionamento, como a gente já sabe, para terminar aqui dentro. Você pode completar com palavras da linguagem de programação que você deseja e assim por diante. Ou seja, para você criar os mapeamentos, abreviações, para você rodar comandos, para você utilizar praticamente o vim sem você perder a facilidade que muita gente gosta aí do VS Code. É uma ótima opção aí você ter essa extensão. Muita gente me pergunta se tem que usar VIM ou VS Code, qual dos dois. Nesse caso aí, se você tiver dúvida, seria uma boa ideia. Aí você você utilizar os dois juntos, o seu VS Code ou VS Code junto com o Vim. Para mais informações, você vai lá no repositório que tem muita coisa, muita coisa que você pode fazer aqui em cima: ó. configurações, auto-identação, HL todas as configurações possíveis no Vim, quase todas na verdade. Você vai conseguir aqui. Cuidado somente para alguns casos em que pode haver conflitos de teclas de atalho que já estão sendo utilizadas pelo VS Code e você criar no Vim. Existem algumas dicas aqui, por exemplo, de você criar uma tecla mãe que seria um líder. Geralmente usa esse espaço e aí você entra com seus comandos do Vim para evitar aí alguns choques de conflito, ambiguidade aí para os comandos. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Já vai logo deixando o seu like e se inscrevendo no canal. Eu vou ficando por aqui. Um forte abraço. Até mais.